Kuala Lumpur e, por que não dizer, em toda a Malásia. Nós estivemos há pouco num dos hotéis que concentram os parentes dos desaparecidos do voo 370. Estavam todos reunidos numa oração. As equipes australianas retornaram à base na cidade de Perth sem qualquer visualização dos objetos que foram fotografados por satélites e que podem ser do Boeing desaparecido. As condições do tempo melhoraram. Aviões de outros países também participam dessa procura. Mas até agora nada. O local que é o foco da busca é distante da costa e as ondas podem chegar a 6 metros. Segundo o primeiro-ministro australiano Tony Abbott, os objetos podem ter afundado. Márcio Gomes, de Kuala Lumpur, para o Jornal Hoje.